Agora vamos para a próxima categoria, que são os acordes com baixo invertido. Os acordes com baixo invertido, você já deve estar acostumado a tocar, você já deve estar acostumado a ver nas cifras, né? E essa é mais uma categoria de acordes. Agora, para que e por que inverter os acordes? Por que que eu posso? Por que inverter o baixo do acorde? Né? E qual a regra? Tem uma regra para isso? Então você já deve estar acostumado com cifras como essa, por exemplo, Sol com baixo em Si, normal, ou Dó com baixo em Sol, normal. Talvez nem tanto, um Dó com sétima maior com baixo em Mi. Eu posso inverter todos os acordes, tanto tríades quanto tétrades. Talvez você esteja acostumado a ver mais tríades invertidas, mas de repente você nunca viu um Dó menor com sétima e nona com décima primeira com baixo em Mi, por exemplo. Mas assim vai. A regra para você inverter o baixo de um acorde é que você tem que inverter ele nas próprias notas do acorde. E essas notas são as notas do som básico de um acorde. Então, por exemplo, se eu tenho um Dó tríade, que é a fundamental, a terça e a quinta, eu vou ter Dó com baixo na terça e Dó com baixo na quinta. Se for uma tétrade que entrou a sétima, eu vou ter o Dó com baixo na sétima. Então, a regra para eu inverter um acorde é que ele pode se inverter na terça, na quinta e na sétima. Mas a regra é para organizar isso, para você ter isso organizado na sua cabeça. Então, por exemplo, então eu posso inverter os acordes com baixo na terça, na quinta e na sétima. Por exemplo, Ré com baixo em Fá sustenido. O que que Fá sustenido é do Ré? É só você contar Ré, Mi, Fá. É a terça, então é uma inversão com baixo na terça. Sol com baixo em Ré. O que que o Ré é do Sol? Sol, Lá, Si, Dó, Ré. A quinta é uma inversão com baixo na quinta. Aqui é uma inversão com baixo na terça de novo. Mi com baixo, Sol sustenido. Lá com baixo em Sol, uma inversão com baixo na sétima. Essa é a regra. E agora, por que inverter o baixo de um acorde? Para quê? Por que que eu vou ficar invertendo os acordes? Simplesmente para você tornar a linha do baixo mais interessante, para você ter mais possibilidade de sonoridade. Vou te dar um exemplo. Eu vou criar uma sequência de acordes aqui e eu vou inverter os baixos para você ver isso na prática. Então vamos lá. Tá aqui uma sequência bem básica, é um clichê harmônico, todo mundo conhece, e é uma sequência bem antiga mesmo, na época dos meus pais, da época dos meus avós. Isso aqui, essa sequência aqui foi muito usada em muitas músicas. Eu vou tocar para você aqui. Dó, Dó com sétima, Fá e Fá menor. Dó, Dó com sétima, Fá, Fá menor. Essa sequência bem simples, né? Beleza, agora eu vou pegar essa sequência simples, bem antiga, e vou inverter esses baixos. Então eu vou colocar, o único que eu não vou inverter vai ser o Dó. Vou manter o Dó. Então ficou Dó, Dó com baixo em Si bemol, Fá com baixo em Lá e Fá menor com baixo em Lá bemol. O Dó com baixo em Si bemol, uma inversão com baixo na sétima. O Fá com baixo em Lá, uma inversão com baixo na terça. E o Fá menor com baixo em Lá bemol também é uma inversão com baixo na terça. Agora fique atento que o Fá é menor, então a terça é Lá bemol, ou seja, a terça menor. Então, é um Fá menor com baixo na terça menor. Agora eu vou tocar isso para você entender. Vou tocar primeiro a sequência normal, depois a sequência invertida. Agora a sequência invertida. Ou seja, a linha do baixo ficou mais interessante, ela ficou descendo, ó.